variable between 2-8. 166.1, continue approach wind 320. Colha esquerda agora. Decolagem autorizada, pedindo para vento 170 com 7 nós. Autorizada decolagem de Niterói, do Delta 4. Delta Fox Jet do Colo 224, Pedro Boca da Barra, Sublave Estádio 1834. Sublave Boca da Barra, 1834, de volta. Imagem e Jamaica, aqui ó. 1-0-3-0, curso utilizado 2-0 esquerda, vento 190 com 62. Eu posso mais à esquerda, boa. Estava com a cabeça de São Paulo, no estado da Sérvia.
Kitty, a linha com decolagem aos 4 1. Thank you.
degrees variable, 4 knots, maximum 1.7, Hanoi 05, clear for takeoff.
larga mais pra ver da escola. Nossa, vira direita, cruza auxiliar, 121 no decimal, 7. Vira direita, cruza auxiliar, 127 no solo, 4. Sente mais, cruza de imediato, campo. Afirmativo. Imediato, cruza um campo, é, no engenhão 18, 9 na ponta. 18, 9, não se escuta um pouco. Continue na aproximação com a maré de
bom dia, Portugal, Zero One Niner, bom. 11 Wilson. Zero to Command 6, goodbye, Jada, in Zero Hotel. 2-1, we have the clearance with Santa Maria. That includes flight number 350. Três publicações, muito obrigado por uns 50 anos para si, passou. Cruzamento Bocarabá deverá ser efetuado no máximo a 510, chame no termo do cruzamento. Todos os helicópteros no sentido contrário a 510, ambos procedentes de Jacarepaguá. 4, boa tarde, alinhar e manter o zero esquerdo. É, nós 24 alinhar e manter o zero da esquerda. Xené 6334 do site POV 100. Seguindo em frente, segunda à direita para Taxi Kilo. Bravo, grande pátio até o ponto de parada Yankee. Monitor 17 a partir do ingresso do pátio. Seguindo o gol que está no puxo bem para lá 17. Silva Bravo, ingresso no pátio, Yankee 17 no gol Xené. Ok, por acaso não estava aqui identificado com o grupo A7, portanto, a não ser que disse, não seria entregue. Ok, boa tarde, eu vou voar novo. Não sei do qual ficar no interior, tenho muito boa tarde, igualmente, é legal ver o ano. Continue to send flight number 60 on 8075. Vou botar na port call 011, crossing 1800. Pelágio, vento de 200 graus com 109. Fique atento a tráfegos de helicópteros cruzando Boca da Barra nos dois sentidos. Todos estão batendo 510. Cliente autorizado a ficar sendo fraco na Boca da Barra das Azul Rotativa, do 1924. Chame o controle Rio 1292 para informação de tráfego. Fênix, confirme a matrícula 01. Já temos a divulgação, até já.
Seven. Foxtrot 438, wind 040 degrees, 3 knots, runway 03, before the coast of the airport. Direita, taxo Equino, esquerda, pátio, boxel 05. Certo, Fortaleza, vai, Gato, November, Scott, 3362. 03 fora, Fortaleza, Gato, November, 3362, on the squad, information, uniform, I was 330, looking for level 370, initial. Pátio 027, feedback correct, level 370, Roger, TV. A 510, chama no termo do cruzamento. Sobre o helicóptero, no sentido contrário, a 510, ambos procedentes de Jacarepaguá. 4, boa tarde, alinhar e manter o reserva esquerda. É, mais 24, alinhar e manter o reserva da esquerda. Segunda à direita para Taxi Kilo, Bravo, grande pátio até o ponto de parada Yankee, monitório 17 a partir do ingresso do pátio, seguindo o gol que está no pushback lá na 17. Chama Bravo, ingresso no pátio, Yankee 17, seguindo o gol, Xanemia 234. Solo Rio, boa tarde, azul 4096. 4096, boa tarde, mantém a posição da interseção, seu box é 1, aguardando o Xanemia no pátio.
mantendo a posição, guardando o chané, posição 1, azul 406. 03943, após o azul ingressar no pátio, seguir por 1, está livre para o estacionamento 20, após o táxi. Lisboa, boa tarde, preview 152, Central Level 24, see the record. Lisboa, boa tarde, preview 6924, ao aliar. Está livre de decolagem, vento de 200 graus, com 1,0 nós. Fique atento a tráfego, tráfegos de helicópteros cruzando Boca da Barra nos dois sentidos. Todos estão mantendo 500 pés. Cliente autorizado vai ficar sendo ofertado na Boca da Barra das Asas Rotativas, azul 1924. Consegui? Fim, não. Obrigado. Confirmando no sentido contrário, atento ao terminar o cruzamento, só no controle Rio 1292 para informação de tráfego. Fênix, confirme a minha matrícula, 01? Continua na aproximação, chamarei para saber.
54, TB. Direita,
tarde. Boa tarde, mantém escuta. Voo 9039, está autorizado decolagem, 180 graus com 99. Livre decolagem, pista 20, esquerda, voo 1039. Graças a Itália. Tower, hello, and call 5-6.